Olá pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês. Bom, vou mostrar é, como está ficando a minha parede no sítio, tá? Efeito pedra, tá? Então vou mostrar para vocês é, como estou fazendo, tá? Vou mostrando por parte, porque meu celular ele sempre acaba dando problema e apagando ah, os vídeos, tá? Então para não perder, vamos lá, já vamos postando. É bom a minha parede tá toda assim, toda mofada, tá? Então, esse efeito pedra eu vou fazer em toda essa parede, mas antes eu dei uma raspada para tirar um pouco desse, dessa tinta velha, tá? Desse mofo. Peguei uma colher de pedreiro, a ponta dele mesmo, eu fui batendo na parede para dar uma, uma quebradinha para quando vinha o cimento ele conseguir fixar. Um pouco mais o cimento, segurar o cimento e não ter o perigo de cair, tá? Então eu vou fazer em todas essas colunas, tá? É, esse efeito pedra. Aí, mas antes eu, depois que eu raspei, eu bati um pouco com. para fazer os buraquinhos, eu fui passando um pouco de cimento, deixei secar para poder vir a modelação. Fiz umas, bol, umas bolinhas de. de... De cimento, tá? A minha medida é dois de areia e um de cimento, tá? Penero a areia para poder ficar um pouco mais fina, tá bom? É, vou fazendo as bolinhas, vou deixando secar um pouco para puxar um pouco, tá? E depois eu venho com o um pincel é, modelando. Tá, vou riscando aí. Eu molho o pincel na água e vou passando. Eu vou passando para modelar a, a parede, tá? Deixando lisinha, mas sempre no efeito pedra, tá? Então vou aprofundando um pouco com a, a, a ponta do o cabo do pincel, tá bom? Então, pessoal, espero que você esteja gostando das minhas dicas do meu canal, tá? Para aqueles que queiram acompanhar. Acompanhar a finalização desse, desse trabalho, tá? Desse efeito pedra. É, siga meu canal, se inscreva aí, compartilhe também para os seus amigos, tá bom? Então fiquem com Deus. Até mais!